Voltei! Parece que faz tanto tempo que eu não volto aqui nesse canal lindo, maravilhoso. Mas hoje vamos comer. Isso mesmo. It's corn! Olha, observem no meu inventário. Isso mesmo, são frutas. Eu vou comer uma fruta. Fumaça, sim. Se você conhece o Blackfoot, ou se você não conhece, eu vou mostrar pra você hoje mesmo. Fazer uma série de Nubia Pro. Level 400. Vai ser muito episódio. Hoje é 6 horas. Então, aqui tem a mola, bomba, pote, giro, fogo, enfim, vamos fazer uma fogueira? Fogueira pra melão. Fazer uma fogueira no Mellow Playground. Primeiro você tem que pegar 2 negócios desse. Depois apertar esse negócio aqui. E agora? Não aconteceu nada! Você tem que colocar freeze. Freeze. E freeze. Agora. Você não foi? Vá! Agora temos uma fogueira, mas para tampar isso, o que a gente vai fazer? Essa caixa. De preferência, esse daqui. Clica 2 vezes nele. Vai. Bloco inútil. Bloco de bosta. Enfim, esse bloco de bosta não funciona. Então, tá fácil. Oxi, por que tá ficando vermelho? Se liga!
acontecendo com essa camisa? Câmera lenta. Olha só como é que esquenta. Que lindo. Vou colocar uma granada agora. Como ela não acendeu? Acendi. Fica aí. Vamos colocar isso daqui. Eu sou velho, mano. Mano. Bate. Oh, ai, meu Deus! Mano! Galera, mano do céu. Ai, quase que me esquecendo. Esquece de deixar o like, hein? Eu tô te vendo, hein? It's fine. É o ventilador. Melou. Tá podre. Mano, e tudo que eu tenho que colocar? Será que vai ficar? Que pipoca doce boa! Meu Deus, estou eu! Olha o que eu tô feito, meu Deus! O que eu tô feito? Agora eu vou fazer. Tá virando pipoca! Tem que fazer uma máquina de pipoca. Minha bunda! Meu bundão! Meu bundão! Ah! Minha bunda, filho do mãe! Ai! Cabaleva,
puta!